gente! Tudo bem com vocês? Legal! Então, hoje nós vamos falar da relação da arte com a natureza. Então, eu escolhi algumas obras aqui para conversar com vocês. E também, eu vou falar de um lugar. Uau! Um lugar que junta arte com natureza. Que lugar é esse? Olha só! Chama-se Inhotim. Fica em Minas Gerais, uma cidade que chama Brumadinho. Ó, que nome bonitinho, né? Brumadinho. Isso. É uma fazenda gigantesca. Um parque maravilhoso. Né? Então, é um jardim botânico. Então, tem coleção. Tem coleção de plantas. Olha que legal. Então, vocês estão vendo ali, ó, olha só, que coisa mais linda. Então, esse lugar você vai passeando e vendo a natureza, né? Fica na frente desses lagos, respirando ar puro, nesse lugar maravilhoso. E daí, tem algumas galerias de artes. Então, você vai andando e aí você encontra esses lugares de arte. Então, estão vendo ali aquelas construções lá dentro? São lugares que expõem as obras. São galerias. Olha que gostoso! E muitas obras relacionam com aquele lugar, com aquele parque e tal. E daí eu selecionei uma delas, que está aqui embaixo. Olha! Então, essa obra de um artista que se chama Matthew Barney. É um artista americano, um dos artistas mais importantes do mundo. Olha! Então, ele fez uma obra especialmente para esse parque, para o Inhotim. E o que nós temos aí? Estão vendo? Nós temos um mega trator. Vocês estão vendo o tamanho do trator e o tamanho da pessoa ali, que está na galeria? Então, ele pegou esse mega trator que destrói as matas, né? Eles usam para tirar as árvores das florestas. Olha que coisa triste. Então, uma máquina desse tamanho, né? Que traz a morte da natureza, né? Que destrói as matas, né? E daí ele fez um molde de uma árvore. Então, essa árvore, ele fez um molde em metal e pintou de branco. Parece um espírito de uma árvore, né? Uma árvore que não existe mais, né? Ela está branca ali e tal. E ele levou, então, esse trator, então, para a galeria de arte. Né? E dá uma impressão ruim na gente, né? Mas, nossa, que coisa violenta esse trator destruindo essa coisa tão sensível que é uma árvore, né? A árvore que traz para a gente tanta alegria, né? Uma árvore tão linda que faz o mundo ser tão legal, né? E que regula o nosso clima, né? E essas máquinas destroem, né? muitas árvores durante um dia, né? Vai tirando, arrancando árvores centenárias, né? Árvores com muitos anos, e em questão de minutos elas tiram, essa máquina tira da terra e tal, e vai acabando com tudo que tem pela frente. Então, é uma imagem bem impactante, né? Que serve para chamar a atenção das pessoas, né? Serve para sensibilizar a gente. Então, vamos para o próximo. Então, gente, olha só que legal. Esse artista é o Franz Kratzenberg. O nome dele é diferente, né?
Ele é um artista polonês que viveu muito tempo no Brasil. Ele saiu da Europa na época da guerra, tal, e veio viver aqui. E ele adorava o nosso país, né? E ele também era apaixonado pelas florestas, pela natureza do nosso país. E tanto essa paixão era tão grande que ele resolveu viver dentro de uma floresta. Vejam a casa dele ali ao lado. Era uma casa em cima de uma árvore. Que maravilha! Vocês teriam coragem de viver dentro de uma floresta? É? Como que é? Ah, sim, né? Legal! Imagina quantos animais que viviam por ali, né? Então, muito bacana, né? Só que ele ficava muito triste com as queimadas, né? Então, ele via a destruição dessas matas. Isso, né, por muitos anos acontece no Brasil, por décadas e décadas, né? Que muita gente colocava fogo para destruir a mata para a criação de gado, para a plantação, tal. E ele ficava muito triste em ver isso que acontecia. E aí ele resolveu fazer um trabalho também para denunciar esses problemas, né? Ele queria chamar a atenção das pessoas para esse problema, né? Das queimadas, né? De tudo que estava acontecendo nas florestas brasileiras, tal. Então, o que que ele resolveu fazer? Ele fazia esculturas com as árvores que estavam na mata queimada. Então, depois do fogo, ele ia lá, recolhia essas árvores e transformava em esculturas. Olha só! Então, ele transformava em arte, levava para os museus. Estão vendo aqui em cima? Ó? Então, tem esse monte de árvores queimadas ali que estavam ali para denunciar tudo aquilo que estava acontecendo na floresta. Estão vendo lá em cima também? Tem umas raízes tal que ele colocava na parede, né? Ele fazia uns objetos, né? Colocava nas paredes da galeria e tal. Certo? Então, esse é o Krachenberg, um artista muito importante. Ele nasceu em 1921 e morreu há pouco tempo, né? Morreu uns 10 anos atrás. É bem velhinho, estão vendo ele ali, né? Junto com a sua escultura. Foi um artista muito importante. Legal? Agora vamos para o próximo. Então, crianças, esse trabalho é um trabalho do professor, né? Eu fiz faz uns 15 anos, mais ou menos. Eu estava andando, né, pelas ruas de Uberlândia, uma cidade que é bem perto aqui da gente, e vi uma coisa que é muito triste, né? As pessoas lá, elas cimentam a base das árvores para matá-las. Olha que coisa triste. Então, aí não vai entrar água, né? E a árvore morre. Olha só. E daí eu vi que uma criança estava jogando água, né? Inocentemente jogando água. Só que não ia adiantar nada, né? Estão vendo o concreto embaixo, em volta da árvore, né? E ela ficou lá um tempão e eu falei, nossa, que imagem interessante, e fotografei, né? É uma denúncia aí, né? Contra esses maus tratos que a gente tem com a natureza aí, né? E daí depois eu fiz, estão vendo aqui ao lado, esse painel gigante aí, lá no Sesc, aqui de Ribeirão Preto. Então é isso.
Agora, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão fazer um trabalho de vocês, né? Denunciando esses maus tratos que a gente vê com a natureza. Então, como que vocês podem fazer isso? Uma imagem que mostre para as pessoas o que está acontecendo de ruim, o que que as pessoas estão fazendo de mal para a natureza. Tá certo? Então, eu espero aí o desenho de vocês. Legal? Então, beleza. Um beijão para todos. Dias melhores pra gente. Tchau!